Salve, salve galera, tô aqui de volta. Desculpa a demora para voltar, mas tá acontecendo um monte de coisa. Teve greve, teve defesa de tese, teve congresso. Tá tudo gravado, vai ter vídeo dessas coisas todas. E aí demorei para conseguir fazer um vídeo novo porque tava muito atarefado, mas tô de volta. Então hoje, como eu tinha prometido com vocês, eu vou mostrar pra vocês uma entrevista, a primeira entrevista que eu fiz. Então, o quadro de entrevistas vai ter um nome peculiar, eu vou chamar esse de Cafeína. Nada melhor do que um café para uma boa conversa. Então, espero que vocês gostem. Boa tarde, pessoal. Então, estamos aqui finalmente conseguindo fazer uma entrevista. Depois de viagens, marcações, acidentes químicos no corredor, a gente finalmente conseguiu montar a entrevista, que era o vídeo que eu tinha prometido para vocês. E eu estou aqui com a Melina Guizzo, Oi. que é aluna de doutorado do Instituto de Bioquímica Médica Leopoldo Demes, que é o mesmo diploma que eu tenho, minha companheira de pós-graduação. E vou fazer aqui algumas perguntas para ela. Ah, então, Melina, você fez veterinário lá no Rio Grande do Sul, certo? Você trabalhou lá no, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E por que você escolheu cursar veterinária como seu curso de graduação? O que levou você a escolher essa faculdade? Bom, na verdade, eu costumo dizer que aqui dentro da bioquímica médica eu sou um pontuário da curva. Porque além de ser veterinária, que é um curso não muito comum para os pós-graduandos daqui, além disso, eu sou gaúcha, temos poucos gaúchos aqui, e além disso, trabalho com carrapato. Mas, respondendo à pergunta, por que eu escolhi ser veterinária, desde muito nova eu sempre fui apaixonada por gatos. Então, foi uma escolha meio óbvia cursar veterinária. Eu sempre quis ser médica, mas a escolha do modelo humano ou animal acabou vindo com o tempo e com essa paixão que tanto eu quanto a minha família temos por gatos. Já dentro da veterinária, acabou que eu cliniquei muito pouco, só nas aulas, e vi que na verdade a minha paixão por gatos, ela não ia ser aplicada na minha vida profissional. Tá, e aí então essa é a segunda pergunta que eu ia fazer. O que que levou você a não fazer o caminho clássico da veterinária, que é assim, clinicar, cuidar de gato, cachorro, cavalo, alguma coisa do gênero, e resolveu fazer mestrado e doutorado em bioquímica especificamente? Então, mesmo sendo apaixonada por gatos, mesmo ingressando na veterinária, eu fui vendo que lidar com o proprietário do animal é muito complicado. Embora eu gostasse do animal, lidar com o proprietário era uma coisa muito complicada para mim. E aí, ao longo das disciplinas e dos anos, eu fiquei um pouco perdida no que eu queria fazer mesmo. E no meu quarto semestre do curso, são 11 semestres, lá na veterinária da UFRGS, no meu quarto semestre, eu fiz uma disciplina de imunologia veterinária, cujo um dos professores dessa disciplina foi meu orientador durante a iniciação científica, o professor Itabajara. E eu gostei muito da disciplina, a gente tinha algumas práticas que se aproximavam um pouco mais do que eu faço hoje em dia no laboratório. E era uma coisa nova, que eu nunca tinha tido contato na veterinária. E então eu fui pedir um estágio. Terminando a disciplina, eu fui pedir um estágio no laboratório dele. E eu digo que muitos dos meus colegas que são biomédicos e biólogos, muitos escolheram fazer ciência muito antes de entrar na faculdade, ou entraram na faculdade já pensando que fariam ciência depois. Eu não, eu digo que eu não escolhi a ciência. Quase fui escolhida pela ciência, porque quando eu vi, eu estava dentro de um laboratório fazendo ciência, que é algo que se faz na veterinária, mas com certeza não é o enfoque principal do curso. O enfoque principal do curso é a clínica, é a sanidade, os produtos de origem animal. E depois que eu comecei a fazer ciência, me apaixonei e não consegui mais sair dessa vida. Só que meu pai é veterinário também. Sim. E é uma coisa também que ele falou, que ele não seguiu o ramo clássico da veterinária, embora ele trabalhe como veterinário, mais como veterinário, ou trabalhou mais como veterinário em biotério, era o problema dos proprietários. Era muito mais difícil tratar o proprietário do que tratar o cachorro propriamente dito. Então você fez mestrado e doutorado aqui na UFRJ. O que que você escolheu? Por que que você escolheu o Rio de Janeiro, a UFRJ especificamente? Por que você saiu lá do Sul e veio para cá?
É uma pergunta que me fazem frequentemente. Eu vim de um grupo que é forte, o AmSul, que tem toda uma faculdade, que tem toda a infraestrutura para eu fazer os meus projetos, a mesma infraestrutura que eu teria aqui. A minha decisão em vir para cá, ela aconteceu no meu estágio curricular de final de curso. São o último semestre, tem um estágio curricular obrigatório, que as pessoas fazem em algum local que tenham interesse em conhecer um pouco melhor. Como eu já estava na iniciação científica há bastante tempo, pelo menos uns 3, 4 anos, e já tinha passado um tempinho na USP, um tempinho na UENF, onde a gente tem colaboradores, a ideia foi vir para a UFRJ e acompanhar a rotina aqui no laboratório do professor Pedro. E chegando aqui, eu me deparei com pessoas que trabalhavam com modelos completamente diferentes do meu, que tinham perguntas biológicas completamente diferentes, e acabou que eu fiquei fascinada por um mundo diferente, e que eu acho que para mim a formação acabou sendo importante, muito embora eu não tenha me desaproximado completamente do pessoal do Sul. Na verdade, eu continuo com uma orientação muito presente do meu co-orientador, que é o Ita, que era meu orientador na iniciação científica, junto com o meu orientador daqui, que é o professor Pedro. Então, acho que só a minha vinda para cá só acrescentou e também trouxe um modelo que estava um pouco esquecido no grupo, que é o Carrapato. Então, aproveitando o nome do Carrapato, então, se você tivesse que explicar para a dona Sofia, a minha avó de 80 e muitos anos, provavelmente não vai ver o vídeo, a não ser que eu mostre para ela, acho que ela não sabe usar o computador. Como é que você explicaria para a dona Sofia o que você está fazendo aqui dentro da UFRJ? Bom, então tá. Eu trabalho com um carrapato que parasita preferencialmente bovinos, e ele é muito importante economicamente para a produção de bovinos, porque quando o bovino está infestado com esse carrapato, ele acaba diminuindo a produção de carne e de leite. Então, existem muitos grupos interessados em controlar esse carrapato a campo, tendo em vista que o Brasil é um grande produtor de carne e que as nossas criações são a campo, são extensivas, então esse parasita acaba sendo uma praga. E a forma usada para controlar esse carrapato são os usos acaricidas, que são pesticidas, como se fossem inseticidas, mas como o carrapato não é um inseto, sim um artrópode, são acaricidas, que são eficazes sim, mas com o tempo eles acabam selecionando carrapatos que são resistentes aos princípios ativos. Então, o que acontece é que cada vez mais linhagens resistentes vão sendo selecionadas nesses campos, e cada vez mais está complicado realmente conseguir proteger os bovinos das infestações com os carrapatos. Então, como eu disse, muitos grupos buscam formas de controlar, formas alternativas para controlar esse carrapato. E eu, especificamente, trabalho com a microbiota do carrapato, no geral, e o que a gente olhou com mais detalhe foi uma bactéria, que é uma bactéria que é muito importante para o desenvolvimento do carrapato. De forma que, se você tirar essa bactéria do carrapato, o carrapato não consegue atingir a fase de vida adulta. Então, a gente consegue mostrar que talvez essa bactéria seja um alvo muito interessante para o controle do carrapato. Além do que, existem outros grupos que trabalham, meu grupo lá no Sul trabalha com desenvolvimento de vacina contra o carrapato, enfim. Então, na verdade, é basicamente isso. A microbiota, a função metabólica, a função dessa microbiota para o carrapato e também se ela pode ser usada como uma forma de controle. Então, a ideia no final é matar a bactéria para matar o carrapato, para ele não matar o boi. Exatamente. Então, assim, no seu projeto, especificamente, você não usa animais de laboratório. Não. Assim, eu não sei quando você tem que criar o carrapato no boi. Uhum. Você não usa rato, camundongo, nada disso. Mas eu imagino, como veterinário, você tem um carinho especial pelos bichos. Como é que você vê a necessidade de se utilizar animais de laboratório em experimentação?
Como é que você enxerga isso, esse dilema? Assim, os bichos são fofinhos, sou veterinária, mas eles são necessários, de certo modo. É, eu acho que animais de biotério são animais de biotério. O uso deles, a criação deles é para a ciência. Eu apenas acho que eles devem ser criados de forma digna. Obviamente, né? E que os, cada vez mais, eu sei que os cientistas estão achando necessário, bom, e também os comitês de ética estão cobrando, que se reduza o número de animais utilizados por experimentos, que se procurem modelos alternativos de organismos que sejam, não sejam superiores quanto aqueles que você vinha usando. Por exemplo, em vez de usar coelhos, a gente pode usar camundongos, fazer essa substituição. Ou diminuir mais, né? Você usava camundongo, você usa peixe, exatamente, vai diminuindo cada vez mais. Uhum. Eu acho isso essencial. Mas o genoma da veterinária, ele entra nos animais de biotério assim como ele entra no consumo, por exemplo, de carne, animais de produção. Sim, é verdade. Então, o meu posicionamento como veterinária é, se as coisas forem feitas da forma como devem ser, se a criação for feita da forma correta, tudo bem. Porque existem muitas pessoas que estudam formas corretas de abater, por exemplo, um bovino para o consumo, e muitas pessoas que estudam a forma correta de se criar um animal de biotério de forma que ele vai ter uma vida confortável e ele vai servir para os cientistas realizarem os experimentos. Então, certo. Então, última pergunta. Assim, eu imagino que várias pessoas que estão assistindo ou provavelmente estão na mesma situação que você, no meio do doutoramento. Algumas pessoas também estão assistindo, provavelmente pensam em seguir carreira científica ou não, só estão interessadas. E se você está dentro, você está na metade? Chegando na metade. Então, vamos faltar 2 anos, teoricamente, para você definir o seu doutorado. E aí, como é que você vê o seu futuro daqui a 2 anos, na atual situação do país? Como você vê, tanto a nível pessoal, como é que você acha que você vai conseguir se encaixar depois que você acabou o doutorado, e a nível nacional também, na atual situação do país? Essa atual situação do país, que vem sendo assunto frequente das rodas de conversa. Bom, o que a gente sabe é que eu entrei na ciência, e acredito que tu também, numa época muito farta. A gente viveu muito pouco a ciência que os nossos orientadores contam de fazer dinheiro, de fazer ciência com pouco dinheiro. Mas se fazia ciência. Então, realmente, eu acho que as coisas pioraram um pouco no que diz respeito à verba. Mas ainda as coisas são muito melhores nessa época do que eram há, sei lá, 20 anos atrás, talvez até menos. Então, eu acredito que a gente pode fazer ciência com o dinheiro que se tem, com a infraestrutura que se tem. Nós temos equipamentos muito bons, às vezes alocados em infraestruturas ruins, mas enfim, a gente pode fazer ciência com o que a gente tem e talvez perder um pouco dessa ideia de novo rico, né, que a gente acabou tendo, né, porque quando se colocou muito dinheiro na ciência, sendo que não se tinha nada, talvez a gente tenha começado a não pensar tão bem os experimentos e fazer experimentos gastando um dinheiro maior do que o necessário. Então talvez seja até bom. Isso também eu falei isso, mas talvez esses passos para trás sejam bons para a gente rever esse tipo de coisa. E quanto ao nível pessoal, no meio do doutorado, você já começa a ter uma preocupação com o futuro. É claro que eu não sei como vão estar as bolsas de pós-doutorado daqui a 2 anos, não tenho a menor ideia. Tento fazer o que eu posso no doutorado para fazer um bom doutorado. Aprender o mais possível, bom, que me trouxe pra cá, né, conversar com o maior número de pessoas possíveis, trocar ideias, mas eu acho que quando você faz ciência, quando você tá na vida acadêmica, o que você pode viver é o presente, tentar fazer o melhor que você pode naquele momento, naquele dia, porque as coisas variam muito, a gente nunca sabe quando vai abrir um concurso, quando vai ter uma bolsa. Então, a gente tem que tentar ter a melhor formação possível,
independente do futuro, e se preocupando com as coisas à medida que elas aparecem, até porque existem preocupações em todas essas fases. Isso. Helena, obrigado por ter aceito o convite. Eu que agradeço. Então, você deve estar se perguntando por que eu estou entrevistando a Helena, necessariamente, nesse primeiro cafeína. Porque, na verdade, a Melina vai ser entrevistadora daqui para frente. Eu vou ficar atrás da câmera, onde está o João agora, como cameraman, ou celularman. E é muito melhor vocês olharem para ela do que olharem para mim, obviamente. Então, se vocês gostaram do vídeo, tem um botãozinho embaixo, tem um joinha, apertam no curtir, mais pessoas vão poder ver o vídeo. Se você achou interessante e não quer perder mais, se inscreve no canal, que você vai receber por e-mail as atualizações, sempre que tiver vídeo novo. E se você achou legal, quer compartilhar com as pessoas, bota no Facebook, no Twitter ou qualquer outra rede social que você esteja usando para mais pessoas possam ver. Beleza? Então, no próximo vídeo eu vou voltar e vamos ter a continuação do enxaguante bucal de pegar mulher. O ideal é falar, já que vai. Ah, sim, já, não, já começou a gravar? Já. Ah, tá. Comece a falar. Me grava aí pra ver se o som vai ficar bom em silêncio total, ninguém fala nada.